Quando entro e fecho a porta, o meu quarto nem parece o mesmo lugar. Eu sou envolvido pela glória, então me prostro antes mesmo de ouvir falar. Debruçado sobre a cama, tantas vezes a vontade é de gritar por um pedido de socorro, para que os anjos corram a guerrear. E é quando ele chega e me diz: filho, que você precisa para ser feliz? Tudo que eu tenho eu te dou. Tu és o meu filho que o meu filho comprou. Lá na cruz, meu Jesus, debruçado sobre a cama, tantas vezes a vontade é de gritar por um pedido de socorro, para que os anjos corram a guerrear. E é quando ele chega e me diz: filho, que você precisa para ser feliz? Tudo que eu tenho eu te dou. Tu és o meu filho que o meu filho comprou. Lá na cruz, Ruth Cruz, meu Jesus. Onde não há luzes nem multidão, aqui é onde o Espírito Santo traz consolação. Aqui dentro do quarto onde estou, em secreto, ouvindo a voz do Senhor. Onde não há luzes nem multidão, aonde o Espírito Santo traz a consolação. Pela cruz de Jesus, meu Jesus.
Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Agradeço a oportunidade.